Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Começando mais um vídeo e rapaziada, vocês já viram aí que hoje o rolê tá difícil, velho. Se liga só aonde a gente tá. Tem uma negada ali de bike, velho. E vamos, não vamos perder a frente, não, velho. Tamo aqui, ó, casa abandonada, filho. Toda rapaziadinha aí. E a pedreira aí tá ali, mano. Vamos ver como que tá lá. Olha o poço aí, ó. Olha os vídeos aí, velho. Fizeram já, né? Abre aí pra ver. Oh! Ó, oh, não dá eco. Joga essa, joga uma pedra aqui pra ver. Você errou. Não, essa não dá. Vai, vai, vai. Achou grite. Caraca, é fundo, hein? Ah, mas tá seco? Não, é óbvio que tá seco. Não, tem não, água. Não, tem água em feito. É, tem um barrinho. Ó, os moleques, vamos descer, rapaziada. Então, velho, já deixa muito like aí pra ajudar nós, tá ligado? E ó, casona abandonada aí, ó. Você tem que só, se é vídeo só, deixa nos comentários aí, vamos vendo. Isso aí, vamos ver qual que vai ser a boa. Bora, rapaziada! Rolezão, hein? Olha só a vista, ó. Pega a visão, cara. Nossa, moleque doido, ó. Tô com o banco altão aqui, mano. Tá complicado, mas tá dando pra andar. Chama, filho, ó. Estradinha de chão, moleque. Daquele jeito lá. Nossa, tá solto aqui, velho. Meu Deus! Meu Deus, caralho! Tá solto. Foi, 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 foi. Chama, fio. Nossa, tá muito seco, velho. Nossa. Nossa. Sem chance de pular, rapaziada. Nossa, velho. Ó, deixa eu subir aqui pra vocês verem. Caraca, sem chance, velho. Ô. Sem chance de pular. Não tem como mais. Olha a marca lá onde tava a água. Caraca, deixa eu mudar. Rapaziada, deixa eu mudar a câmera aqui, já mostro. Rapaziada, se liga isso aqui, velho. Não sei se vai dar pra ver aqui, vou dar um zoom, mas... Cara, tá vendo aquela faixa branca lá, ó? Tá tudo que abaixou a água, velho. Olha aqui, ó, aqui mais perto. Tava água aqui no topo aqui, assim, mais ou menos. Fio, mas olha, acho. Não, agora sem chance de pular, velho. Sem chance, agora a gente vai subir lá no topo lá, velho. Tem um pontinho lá em cima. Dá pra subir lá. E ver qual que é a boa, a visão lá em cima, velho. Caraca, imagina fazer um rampa mortal aqui, ó, velho. Ô, pior que dá, velho. Dá uma, viu? Aqui, você sair voando assim, só que daí subindo sobe mais, velho. É uma vez só. Caraca. Nossa, velho. Tá muito baixo, mano. Caraca, mano. Aqui dá pra ver melhor. Cara, aqui dá pra ver muito melhor, velho. Caraca, mano. Rapaziada, se liga aqui, eu já mostrei mais ou menos de canto, velho. Mas, cara, a gente veio aqui no outro pico, que dá pra ver melhor, velho. Cara, tô de boca aberta, mano. Tô de boca aberta, velho. Olha ali, tão tirando tudo a água ali, ó. E aqui, mano, antigamente, tipo, 2017, tipo, quando eu vim aqui a primeira vez, tem um vídeo no meu canal ainda, aquela árvore ali aparecia inteira, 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 ó. Aquela ali, tipo, aquelas ali também. Aquela negocinha ali também aparecia, então... Todos esses anos subiu tudo isso aqui, ó. Você fala, ah, é pouco. Mas olha o tamanho desse bagulho aqui, velho. Pra subir aquilo ali. Você tá maluco, velho. Sem chance alguma de pular, velho. Né, mano? Filmmaker. Ó, cobra lá. Cobra esse cara aqui, ó. Pra ele fazer um canal e gravar, mano. Porque gravar, eu falo, nós tá falando aqui faz anos.
ah, não sei o que, falar, fazer um vídeo. E tá, começar a fazer um... vídeo, pá. Fazer, tem uma surpresa aí. É, tem uma surpresa. Tal. Andrezinho vai se surpreender, não vai nem falar nada. Vai falar nada, o cara vai descobrir pelo vídeo, tá ligado? Mas é isso aí, cara. Sem chance de pular. Quem sabe se tivesse uma corda hoje, mas não tem, né? Fazer o quê? Aí, rapaziada, primeiro pico, já chegamos. Eita, bexiga. Olha o tamanho disso, cara. Meu amigo. O trem é alto, hein? E olha que tem o segundo, o último andar lá ainda, ó. Caraca. Pega a visão, cara. Ó, ali embaixo que a gente pulava. Bem ali. Vamos ver desse dono aqui, velho. Rapaz do céu. Pega a visão. Ah, moleque. Ó, o desafio é o seguinte: se conseguir jogar e cair na água, sei lá, ganha algum bagulho. Tá, então sai daqui. Não, mas cuidado, joga de longe, senão você vai no impulso. Ih, rapaz. Calma aí, cara. Ah, moleque, vai, pega, quero ver. Olha, agora foi. Agora foi. Ah, boa, moleque. Velho, a gente podia tentar fazer jogada aqui pra lá e pingando nada. Não, mas... Ô, mas... Será que a gente fazer isso? Será que a gente fazer isso dá pra ver lá do outro lado? Porque a gente tá lá e tá aqui. Já, eles estão olhando pra nós agora lá. Já, se pá, que eles estão olhando pra nós. Tá, vou tentar uma. Ó, peguei uma bitela. Vamos ver aqui, na verdade. Vamos jogar aqui, assim. Vamos lá, então. Aqui? Você fica... Beleza, vai. Vai, vai perto, vai perto. Água. Ah, moleque! É, só deu pra escutar o barulhinho. Vai. Olha lá, mais um. Ó, oh, foi mais longe. Pronto. Ah, eu ia jogar, rapaziada. Pedra, né? Acabei de tirar essa foto aqui no pico da pedreira abandonada, velho. Então, já vai lá no meu Instagram, tá aparecendo aqui, e dá aquele like, fala que veio pelo vídeo, mano. Ó, nosso isso fotógrafo aí, aqui, tá original, ligado. Tá ligado? Único produtor. E original. É isso aí, agora vamos pro próximo pico, que é lá em cima, lá. Ainda tem uma caminhada, velho. É de subidão, quem conseguir chegar... Ah, mas o atleta tá com sapatilha, viadinho. Ah, seu sapatilha, pão com ovo. Ah, eu vou conseguir com a minha... Nossa, não, mentira, não vou... Não. Ai, ai, meu pé, velho, eu torci meu... Ai, meu pé, mano. Ai, ai. Caralho, tá dando meu... Nossa, meu pé, velho. Não, não caiu isso aqui. Essa parada que prendeu meu pé. Tá clipado, né? Tem que clipar, né? Nossa, clipe é foda por causa disso, mano. Nossa, velho. Ah. Daí você não consegue desclipar aí. Ai, meu Deus do céu. É, eu consegui, mas aí eu tive que... Minha bunda entrou pra caralho. Rapaziada do céu, não teve um que se safou, mano. Nossa, não, eu não, foi os primeiros a cair. Filmei, mano. Ai, ai. Ele entrou dentro do mato pra dar uma roçada lá. Não, eu falei, ah, vou sentir um pouco o cheiro do mato aqui. Por que nós não faz um vídeo, mano? E meu tênis tá escorregando, velho. Tá louco. Logo mais nós chega lá. Tuts, tuts, quero ver. Conseguimos, rapaziada. Conseguimos. Quem disse? Agora vem a recompensa, tá ligado? Deu uma subidona. Vem um lado bom, velho. Não é só... Ah, não vou aguentar, velho. Agora tem um lado bom, velho. Rapaziada, se liga isso aqui, cara. O que a gente encontrou, mano? Olha isso aqui, velho. Tá pega, mano. É um golzinho. Olha. Os caras jogou dali de cima e arregaçou, velho. É, jogaram agora, velho. Ó, o motor dele tá aqui. Ó, o motor, velho. Era uma vez. Cadê o motor? Pra baixo, o motor tá pra baixo. Nossa, mas tá longeão. Ô, Piá, não queria te falar nada, não, mas. Ô, mas acho que esse carro tá queimado. Piá, se pá que pegou fogo, se não tá. Piá, dá pra aproveitar a roda dele ainda. É aquela nova modalidade de carro, sabe? Fingir que é velho, sabe? É, aquele estilo lá. É. Os caras fazem pra fingir que é. Que é esse bagulho aqui, ó, enferrujado, tá ligado? Ah, bagulho louco, velho. Ó, não, o volante dá pra aproveitar. Ah, tá... dá, já, tá novo, velho. Vou levar pro meu carro. Aqui, ó, pega só um. Vou levar pro meu carro. Ó, o capô, velho. Dá pra jogar no meu... na minha saveira ano que vem. Só abrir a porta pra ver se tá... Aqui. Como que abre? Já, a porta tá emperrada, mas acho que é só jogar um WD-40. Sai.
Sai. Se jogar um WD-40, some o carro. Some. Olha, rapaziada, chegamos no último pico. Tá maluco, isso aqui é alto, hein? Nossa senhora! Caraca, porra! Nossa, rapaziada! Olha essa vista. 3, 2, 1. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my home. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. I don't wanna wake up in my American dream. Oh, my American dream. Oh, American dream. Aí, rapaziada, já vamos meter o pé porque tá esfriandinho. E o que vocês acharam aqui? Da hora, da hora, né? Primeira vez que subi aqui em cima, o que você achou, velho? Tesão, né? Tesão. Agora eu vou fazer a tirolesa aqui, velho. O que você achou, Natan? Achei joia. Joia? Joia. Luiz, o que você achou, velho? Elegante. O que você achou, Marquinho? Bem legal. Primeira vez também? É a primeira vez. Tesão, então. É isso aí, rapaziada. Se vocês curtiu, véio, comenta aí, véio, ó. Então, privilegiado. Nossa, praia de Curitiba aqui tá indo embora, velho. É isso aí, agora vamos meter o pé. Bora, moleque. Bora, bora, bora. Vai na frente, vai na frente. Nossa! Caraca, pensei que eu morri agora, velho! Tamo aí, já chegamos quase em casa. Esse aí, o que você achou do pedalzinho? É, eu curti. Joia? É, joia. Só curti que eles estão tirando da água, né? É, isso que... Não dá nem pra pular mais, aí, mas fazer o quê? O que, que você achou do pedalzinho, Pedrão? Maravilhoso, magnífico. Boa, até rimou. Espetacular. Empolgante. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Riders on the storm. É, essa é a nossa frase. Riders on the storm. Toda vez que vai andar. É isso aí, ó. Marquinho tá representando o grau. Daquele Pode jeitão. Ser. Na hora que eu filmo. Mas é isso aí, ó. Quem curtiu o vídeo, velho, ó. Já. Deixa o like. Fideliza e cobra ele lá, velho. Fideliza. Um like, é, dá um joinha pra nós, clica no gostei. E é isso, moleque. É nóis. Valeu aí. Falou.